galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo, Sex Plane 11, vídeo número 147. Bom, eu tô aqui com o Citation 11. O CS na Citation é 550, papapapa, eco, Serra Charlie, que era com o governo de Santa Catarina, mas foi vendido pro governo com Mato Grosso do Sul. Mas é o seguinte, irei fazer um voo de Guarulhos com destino a Florianópolis. Eu tô com a aeronave preparada, logo logo pra ir eu decolo. Pronto, estamos com o pronto, então vamos lá. Partiu Floripa. Ah, se Floripa tiver com mau tempo aí, a gente alterna em Criciúma, tá, galera?
Bom, galera, quem não é inscrito, se inscreve aqui no canal, tá? E pra quem que não sabe, comecei a fazer vídeos para o TikTok. Se você não me segue, me siga lá, tá? E mais uma coisa, eu foquei com os vídeos de cinema 4K, tá? Saiu um aí no canal pra quem que quiser ver, tá? Estamos chegando em Floripa. Thank you.
Então é isso, galera. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não forem inscritos, se inscrevam no canal. Falou!